Empresários em Destaque. Oferecimento. Andressa Alonso, Fotografia e Filmagem. Tônica, Consultoria e Treinamentos. Gênesis, Formando Cabeças. Consultoria Mandala. E Unisal, Centro Universitário Salesiano de São Paulo. Olá, seja muito bem-vindo ao programa Empresários em Destaque, um programa produzido pela Rádio Brasil, pelo portal SB Notícias e pela TV SB Notícias. O programa Empresários em Destaque desta terça-feira traz como entrevistada a ativista política e estudante de direito Esther Moraes. Esther, seja muito bem-vindo ao programa Empresários em Destaque, é uma grande alegria e uma imensa honra tê-la por aqui. Muito obrigada, Anderson. Boa tarde. Quero cumprimentar todos os internautas e obrigado pelo espaço. E espero poder contribuir com o programa, com o conteúdo do programa. Estou à disposição. Maravilha. Essa entrevista está sendo transmitida ao vivo e você que nos acompanha nesse momento, se desejar encaminhar perguntas para a nossa entrevistada, fique absolutamente à vontade. Antes de iniciarmos a conversa com a Esther Moraes, vamos agora ao nosso primeiro intervalo comercial. A mais ouvida. A que mais toca. A sua rádio. A gente toca notícia. É só alegria. A sua companheira. O rádio leva música, esporte, cultura, diversão e o mais importante, informação com credibilidade. Em qualquer plataforma. Rádio. É só ligar. Uma campanha aberta. Aos questionadores. Aos que fazem a diferença em um mundo indiferente. Aqueles que não ficam de braços cruzados. Fazem acontecer. Vão em busca de novas soluções e respostas. São essas pessoas que nos inspiram a reinventar a nossa forma de ensinar. Queremos os protagonistas, os empreendedores, os realizadores. Queremos você que afirma, meu futuro eu mesmo faço. Vestibular Unisal. Voltamos aqui com a entrevista com a estudante de Direito e ativista política Esther Moraes. Esther, quero começar aqui a nossa conversa tratando de questões que, de alguma forma, orbitam a sua existência. Você hoje é uma estudante de Direito, porém também é uma pessoa que visivelmente tem aí muitas preocupações com relação às questões sociais. Pergunto nesse sentido, você adentrou a universidade do Direito por conta dessas motivações pessoais e sociais? Com certeza. Eu encontrei os movimentos sociais quando eu ainda estava no ensino médio. Eu falo que eu fui uma aluna de escola pública muito sortuda, porque apesar de todas as dificuldades que são colocadas na escola pública e as dificuldades que são colocadas ao professor, a falta de reconhecimento, a falta de material escolar, eu tive muita sorte de ter professores que a todo tempo eles desenvolviam o meu senso crítico. Então eu saí do ensino médio consciente da sociedade em que eu vivia e eu encontrei no direito um caminho para eu mudar o que eu não acho que é correto, e eu acredito que ele é um caminho muito correto, ele é o caminho da justiça. Eu tenho consciência que a nossa justiça, ela é elitista, ela ainda é muito burguesa, ela não é igual para todos, mas eu acredito que é só eu estudando direito que eu vou conseguir fazer com que todas as pessoas tenham acesso à justiça. Eu sei que ainda eu sou uma só, mas eu acredito que no meu caminhar eu vou encontrar outros estudantes de direito que pensem como eu. Já estou. Esther, falando de educação, eu queria muito ouvir você. Como é que você hoje compreende, entende e se posiciona perante o posicionamento do governo frente às tratativas relacionadas à educação? Darcy Ribeiro, se não me engano, ele dizia que a crise na educação não é uma crise, é um projeto, algo do tipo. E é realmente isso que acontece nos dias de hoje. A gente não tem um governo atual preocupado com a educação. E ele entende, e eu acredito que existe todo um sistema que entende que a educação é liberta.
E eu, quando eu falo que eu tive muita sorte de vir de uma escola pública e ainda assim conseguir desenvolver um senso crítico, eu ainda olho para trás e vejo muitos dos meus colegas, uns não estão mais vivos, outros não conseguiram chegar onde eu cheguei de estar numa faculdade, outros eles tiveram que parar a escola porque precisavam trabalhar, porque perderam para o tráfico, porque foram mães muito jovens. E isso tudo faz parte de um sistema que não vê a educação como a pauta principal de um país. Então, um sistema que não valoriza a educação, ele não tem como seguir para um patamar civilizatório que trate de todas as outras problemáticas que rodeiam o nosso país. Eu acredito que esse governo atual, ele não se preocupa com a educação, assim como ele não tem nenhum outro projeto voltado para o nosso país, mas a educação não é o plano e não está não está em primeiro lugar nesse governo. Ainda sobre esse assunto, eu queria também que você comentasse sobre o posicionamento do governo, que em um desse momento, né, que ele está em atuação no país, manifestou aí o desejo de reduzir verbas para disciplinas relacionadas à filosofia e à sociologia. Você acha que nesse sentido agrava-se ainda mais a situação que já não é boa? Com certeza. Sociologia, filosofia, história, a própria geografia, não desconsiderando as outras, mas elas são matérias essenciais. Eu lembro que na minha aula de sociologia, meu professor, ele debatia com a gente tantas questões e foi ali que eu descobri que eu não vivia, o meu mundinho não era aquele, que existia uma outra sociedade que estava passando fome, que estava sofrendo racismo, que estava morrendo por conta da sua orientação sexual. E foi ali que eu entendi que alguma coisa estava errada. E se eu não tivesse essa educação, eu não sei talvez se hoje eu estaria onde eu estou, lutando pelo que eu luto, com os ideais que eu construí enquanto ser humano, enquanto mulher, ativista política, feminista. Então, retirar essas matérias da grade curricular dos alunos é um retrocesso imenso para uma sociedade que precisa ainda debater tantas problemáticas que nos cercam. Não, é inaceitável. Assim como existem tantas outras questões, retirar investimentos da educação não poderia acontecer. Isso não deve ser uma pauta ou não deve ser uma possibilidade do governo. Reduzir gastos utilizando-se da educação. Tá. Você cita no seu discurso a questão do racismo. No Brasil, a democracia racial é um mito no seu ponto de vista? Eu acredito que no Brasil a gente não debate a questão racial da maneira que deveria debater. E eu falo enquanto mulher branca, que o meu posicionamento e da onde eu falo é de um posicionamento muito privilegiado. Porque quando eu olho para a mulher negra, a gente está falando de uma situação que ela, na sua grande maioria, são mulheres pobres e que são negras e que estão num patamar muito abaixo do meu. E isso é porque a gente não quer discutir a questão racial no nosso país, que também perpassa pela questão social. No Brasil, e faz muito pouco tempo, eu assisti um documentário que dizia que 99% da população brasileira acredita que existe racismo, mas 1% se diz racista. Ou seja, a gente não discute o racismo no nosso país. E eu acredito que cada vez mais essa discussão de reparação social ela está ficando muito distante. E é muito triste, porque nós falamos de uma população que mais da metade é negra. E a gente precisa falar de políticas de reparação social para esse povo. É visível que você se inspira em Carolina Maria de Jesus para tratar dessas questões. Eu gostaria de saber como que ela envolve você nos assuntos, nesse assunto especificamente que ela trata. Como é que você olha para ela? Como você se enxerga nela? A Carolina Maria de Jesus, ela é uma referência de mulher negra, pobre e periférica. Então, quem foi Carolina Maria de Jesus? Ela foi uma mulher, ela viveu muito tempo atrás, né? E ela representa muito essa mulher atual ainda. Então, a Carolina Maria de Jesus era uma mulher arrimo de família, que vivia na periferia, que vivia da informalidade, que passava fome. Então, e ela lutava para sobreviver. E é engraçado que ela escrevia, mas ela escrevia todos o seu diário, né? Nos papéis que ela encontrava na rua, porque ela
reciclava materiais da rua e ela encontrava papel, ela ia escrevendo da maneira como ela conseguia, no grau de escolaridade que ela tinha. Ela escrevia o dia a dia dela e ela era muito incisa quando ela falava das questões sociais do nosso país, porque ela vivia isso na pele. Então, a Carolina, ela representa tantas outras mulheres que vivem isso na pele. E Carolina, um dia, ela, um jornalista encontrou os escritos dela e ela conseguiu aí publicar um livro que está nas provas do Enem, cai em grandes universidades. Ela demorou para ter o seu reconhecimento, né? Mas eu me sinto muito sortuda por poder hoje ler um livro da Carolina Maria de Jesus e ver que os meus ideais de luta são muito parecidos com o dela. E acho que talvez dar continuidade, não só eu, como tantas outras mulheres. Sobre, se você tivesse, Esther, a possibilidade de direcionar políticas afirmativas, no sentido de, ao menos, minimizar o racismo, eu gostaria muito de saber quais seriam essas ações e o porquê. Eu acredito que as questões, quando a gente trata de racismo, a gente passa pelas questões sociais. Eu acho que o Brasil, ele tem que entender e ele tem que encarar de frente que existe uma desigualdade social. E esse projeto de país, ele tem que levar em consideração a pauta social. E a partir de então, políticas públicas voltadas para cursos profissionalizantes para o desenvolvimento dos jovens, passa pela educação antes de tudo, então a gente tem que possibilitar que os jovens eles terminem as escolas, eles terminem o ensino médio, que no ensino médio ele passe por cursos profissionalizantes, uma educação de qualidade, porque o que a gente vê muito? A gente vê um jovem que ele termina o ensino médio, ou talvez não termina, vai para o mercado de trabalho, uma mão de obra barata, ele recebe pouco. A gente precisa de uma educação que valorize esse jovem, que dê acesso a ele, ter um conhecimento científico, tecnológico, que ele possa trabalhar. Ao mesmo tempo, perpassa por entender essa condição de enquanto mulher, dessa dupla jornada da mulher e esse reconhecimento de que não é porque ela é mãe que ela vai ganhar menos. E eu acredito que também passa assim, por várias reformas que a gente tem que fazer na nossa sociedade. E aí eu acho que a gente tem que reconhecer que não é tirar de quem tem pouco e dar para quem não tem nada. É tirar de quem tem muito e dar para quem não tem nada. E a partir de então a gente construir um sistema econômico que realmente represente o nosso país, ouvindo a nossa população. Sim, você traz na pauta aqui uma questão que eu gostaria que você desenvolvesse sobre, que é a questão da desigualdade social. Visivelmente, o Brasil é um país que realmente enfrenta esse problema e enfrenta realmente em graus, num grau muito elevado. E nesse sentido, eu gostaria de saber, Esther, no seu ponto de vista, esse é um caminho para que a gente possa minimizar esse tipo de problema, trabalhar em cima da desigualdade social? Sim, eu acredito que é um dos caminhos que a gente possa tomar. A gente tem que tratar a desigualdade social. Ela é uma pauta que ela é histórica. Então, o processo de escravidão do nosso país, as políticas... O Brasil ele foi um dos últimos países a abolir a escravidão. Então, a gente tem que encarar que isso nos faz um país racista e um país que não encara as suas questões, e isso justifica muito as nossas questões sociais, a extrema pobreza. Recentemente eu li num jornal local que mais de 400 milhões de pessoas vivem na extrema pobreza com R$400 por mês. Então a gente está falando de desigualdade social. Se a gente parar para fazer uma pauta, para analisar quem são essas pessoas que vivem na desigualdade social, são mulheres, são negros, são crianças, são jovens que não conseguiram terminar a escola. Perpassa, sim, para a gente encarar a desigualdade social e valorizar a nossa educação, valorizar a nossa economia local, valorizar os municípios e entender que essa junção de valorização vai levar a gente a crescer novamente. Nesse sentido, Esther, quais são as suas perspectivas de melhora nesse sentido frente à política econômica atual? Eu acredito que, enquanto mulher, enquanto brasileira, eu preciso achar que as coisas vão melhorar. Apesar de, como militante, ativista política, eu entendo que o caminho que a gente está tomando não é o ideal. Eu não vejo boas melhoras nos próximos
tempos, mas eu tinha um professor meu que ele falava que o capitalismo ele tem seus altos e baixos e que ele vai se recuperar. Talvez, não sei, mas eu acho que o Brasil ele tem caminhado para comportamentos que o governo atual tem tomado muito ruins. Então, por exemplo, quando a gente... toda essa crise que a gente está vivendo no meio ambiente, queimadas, óleo no mar, a liberação de agrotóxicos, isso tem uma revelia por parte de países de fora. E, ao mesmo tempo, essa questão de não aceitar dialogar com o nosso povo, de não dialogar com partidos opositores. Eu acredito que essa polarização política que a gente vive atrapalha muito o nosso sistema econômico. Assim como um processo de impeachment que a gente teve há um tempo atrás, atrapalhou o nosso sistema econômico. A gente precisa dialogar a partir da realidade que a gente tem e levar em consideração que as mudanças elas precisam vir logo. Vamos tocar num assunto aqui que saiu do seu próprio discurso, é a polarização. Eu queria que você aprofundasse um pouquinho mais sobre o seu ponto de vista em quais reflexos a polarização traz no sentido de prejudicar não só a questão econômica, mas também a questão social, Esther. A gente vivencia hoje essa polarização entre direita e esquerda. Eu acredito que sempre existiu. Mas, enquanto ativista política, a gente vê que eles são extremos que não dialogam. E eu acredito que eu tenho que estar aqui, no meio, dialogando e tentando buscar saídas com esses extremos. Porque eu acredito que numa democracia que a gente vive, extremos nos fazem caminhar para a ditadura. Então, a gente está vivendo numa democracia. Perpassa por entender que estar aqui no meio não é discutir pautas humanitárias, porque a gente percebe que esses extremos, eles nos levam a defender, tá, eu sou de esquerda porque eu defendo as mulheres, eu sou contra o racismo, eu defendo os LGBTs, e quem é de direita não defende isso? Eu acredito que esquerda e direita são sistemas econômicos diferentes. Pautas humanitárias tinham que ser dos dois lados, mas não é isso que a gente vê nos dias de hoje. Ok, então como que a gente vai caminhar para tratar a desigualdade social, para trazer um desenvolvimento econômico? É dialogando. E existem partidos e existem políticos que estão dispostos a fazer esse diálogo. Ele tem que acontecer. Não tem como a gente simplesmente paralisar tudo e esperar as próximas eleições, porque a gente tem no poder uma pessoa que não quer, que não nos representa, mas ele foi eleito, ele está ali, ele tem que terminar o mandato dele. E nós, enquanto políticos, nós, enquanto os políticos eleitos, tem que traçar caminhos de diálogo, porque quem mais está sofrendo é a classe trabalhadora, é a massa, são as pessoas que não têm emprego, são os milhões de desempregados que a gente tem no país, que sequer conseguem discutir política porque estão passando fome. A gente tem que começar a entender isso, que é gravidade. Nós estamos matando crianças, tem mães morrendo. Então, assim, não é por aí que a gente caminha, simplesmente virando as costas e ficando nos extremos. Eu gostaria que você, de te ouvir, para saber um pouquinho sobre a sua opinião em relação ao Brasil frente à comunidade internacional, especialmente aos países da América Latina. O Brasil, eu acredito que a gente tem uma onda, Anderson, de conservadorismo, desde os Estados Unidos, entre países ditatoriais, mas eu acredito que o Brasil, ele tem uma paixão pelos Estados Unidos que não é recíproca, ao mesmo tempo em que a gente não quer diálogo com os nossos países vizinhos. A gente, o modo que eu estou dizendo, o Sim, governo atual, né? Ele não quer o diálogo com esses países vizinhos. E existem questões, por exemplo, a questão ambiental. São acordos internacionais que o governo atual ele está simplesmente jogando fora. Ele não quer saber de cuidar da Amazônia. A Amazônia ele não vê como o pulmão do mundo. Ele quer dar a Amazônia para os ruralistas. Ele não está defendendo as terras indígenas. Isso daqui traz uma enorme opressão dos outros países. Porque não é por aí que a gente caminha. A pauta ambiental é uma pauta muito atual e necessária. Porque é uma pauta que abrange todos os países para a gente caminhar. Porque a gente está falando está falando da degradação ambiental, da poluição, e o Brasil ele precisa estar caminhando junto com esses países, é algo que a gente não vê hoje. Você está assistindo o programa Empresários em Destaque, nós vamos agora para um rápido intervalo e voltamos na sequência. Precisando de uma folha de pagamento fácil de usar e pronta para o E-Social? Então conheça Folha Fácil. Sistema multiusuário, multiempresas e com suporte técnico de qualidade reconhecido e respostas rápidas e eficientes. Tem treinamento e acompanhamento presencial na implantação, com possibilidade de conversão da sua folha atual para nós.
você pode acessar o sistema via TS de onde estiver, de maneira fácil, pode ainda disponibilizar o autoatendimento aos seus colaboradores através do portal na web. Nossa folha de pagamento é completa. Você pode integrar informações do seu ponto eletrônico, evitando a digitação de movimentos. Pode efetuar créditos através de remessa eletrônica, economizando tempo. Tem controle na entrega de documentos, emissão de kit admissional personalizado, administração e cálculo de todos os tipos de benefícios, administração e cálculo para qualquer vínculo empregatício previsto na nossa legislação. Tem cálculo de diferença de folha, rescisão, férias e benefícios e aderência total ao E-Social sem custos extras. E ainda tem a possibilidade de contratar outras soluções integradas de forma gradual, tais como o módulo financeiro e contábil. Organizar para que você obtenha o melhor resultado é o nosso negócio. Folha Fácil da Geinfor é fácil, completa e reconhecida pela 8ª vez como uma das melhores do Brasil pelo Top of Mind de RH. Geinfor, tecnologia para gestão administrativa. Você está assistindo o programa Empresários em Destaque, que nesta terça-feira traz a estudante de Direito e ativista política Esther Moraes. Esther, eu sempre reservo a segunda parte do programa para trazer aqui questões mais existenciais. E nesse sentido, eu gostaria de conhecê-la um pouco melhor. Eu queria saber, Esther, de você, como é que você trata a questão da espiritualidade na própria vida? Você é uma pessoa de fé? Sim, eu acredito que exista algo que nos criou, que nos move, que nos permite permanecer na Terra. Para mim é Deus. E quando eu falo de Deus, eu me espelho muito na figura de Jesus. Então, quando eu abro a Bíblia para ler, eu busco a imagem daquele Jesus que andava entre os homens, que andava com as prostitutas, com os condenados, que era contra a pobreza, que falava sobre o reino romano na época e como ele oprimia as pessoas, como ele judiava das pessoas. Eu penso nesse Jesus quando eu quero seguir minha vida e quando eu quero mudar as coisas que estão ao meu redor. Eu penso nessa figura. Vou falar um pouquinho dessa figura. Jesus disse, Esther, eu vim para servir e não para ser servido. Pergunto, o poder público entendeu essa mensagem, Esther? Mais ou menos. Eu acho que a gente tem no nosso país um Estado que, enquanto máquina de poder, que ele não entende que ele precisa ouvir a nossa população, que ele precisa voltar a dialogar conosco. Eu acho que isso daqui é muito fruto da corrupção. Então, a gente tem um Estado que não entrega os seus serviços de qualidade e tudo bem, porque eu estou aqui com o meu salário, eu estou aqui com a minha vida boa e ninguém está me atingindo aqui. E a gente também tem um Estado que é formado por pessoas que são da elite, que não conhecem a nossa realidade. E isso é muito triste, porque quando a gente não conhece a realidade, a história do nosso povo, a gente não consegue caminhar, porque a gente tem que ouvir a nossa população e ouvir ela, servir ela no sentido de que, olha, quem sustenta isso são vocês. E nós vamos trabalhar para quê? Para que vocês consigam se desenvolver na sua plenitude. Eu acho que isso passa por uma reforma política, da gente realmente estar elegendo representantes que estão conosco no dia a dia, que vivenciaram muito do que a gente vivencia todos os dias. Esther, quero trazer aqui um pensamento de um autor, talvez, não sei se você o conheça, mas eu gostaria muito que você comentasse, que é o Jorge Larosa. Ele diz que o homem se faz ao se desfazer. Gostaria de saber se você concorda e se concorda por quê. Bom, vamos ver se eu entendi esse sentido de desfazer com algo que aconteceu comigo mesmo. Eu lembro que quando eu estava no ensino médio e eu quis entender toda essa sociedade, eu conheci um amigo meu, um grande ativista político aqui na nossa cidade, que ele me levou no Zumbi dos Palmares, na favela Zumbi dos Palmares. E quando eu entrei lá dentro, eu não tinha noção de que existia uma realidade totalmente diferente da que eu vivenciava na minha cidade. Então, a 10 minutos da minha casa, existia uma favela. Existiam pessoas que moravam em barracos, em meio a esgoto a céu aberto, de crianças que comiam alimentos do chão, com um esgoto aberto ali.
E eu acho que a partir dali eu comecei a me questionar e a desfazer tudo que eu já tinha vivido antigamente, lá atrás. Tudo bem que apesar da pouca idade, de uma educação que me formou. E aí eu passei a me questionar, mas espera aí, que realidade é essa que eu não vivo e por que, que eles têm que viver dessa forma? Eu acho que é esse processo mesmo, de eu questionar tudo o que aconteceu ao meu redor, que me transformou hoje nessa ativista que eu sou e que tem me transformado todos os dias. É justamente me colocando em outras realidades, no lugar de outras pessoas que talvez eu nunca passe o problema deles, mas isso não quer dizer que o problema deles é menor que o meu e que juntos a gente pode mudar essa realidade. Falando de futuro, Esther, ele de alguma forma te assusta? Não, eu acho que a minha luta é pelo futuro. Enquanto jovem, eu luto pelo meu futuro. Eu luto para que todos os jovens que façam parte do futuro de hoje, que façam parte do presente de hoje, eles estejam presentes no futuro de amanhã. E isso passa por lutar pelas nossas crianças, isso passa por lutar contra a miséria, contra a fome, isso passa por lutar contra o sistema genocida que a gente tem na nossa sociedade. O futuro, ele está sendo muito bem recebido por mim, eu quero que ele venha, porque no meu presente eu estou lutando para que ele seja um bom futuro para os meus. Esther, há uma música executada pelo 14 Bis, se não me falha a memória, a autoria do Flávio Venturini, que diz que é o sol da terra, um mais um é sempre mais que dois. Você concorda com isso? Olha, eu nunca ouvi essa música, mas acho que eu concordo. Por que não? Ele é um bom músico, a gente tem que concordar. Agora me diga uma coisa. Steve Jobs certa vez disse que trocaria toda a tecnologia dele para passar uma tarde com Sócrates. Eu pergunto, você trocaria a sua experiência de vida, todas as suas vivências, que mesmo com pouca idade a gente já dá para perceber que não foram poucas, né? Para passar uma tarde com quem e por quê, Esther? Eu acho que eu trocaria tudo para passar uma tarde com Simone de Beauvoir. Ela foi uma grande feminista, escreveu livros, e eu acho que muito do que eu sei hoje é o que ela deixou nos seus escritos. Com certeza seria com ela. Eu acho que ela é uma das poucas filósofas mulheres que conseguem ser reconhecidas pelo seu trabalho e que, enquanto mulher branca, conseguia debater com muita tranquilidade a questão da mulher negra. É o que eu tento fazer no meu dia a dia. Eu sempre trago aqui, Esther, uma pergunta que eu gosto de fazer para todos os convidados que passam e sentam nessa cadeira, e eu gostaria muito de fazer para você também. Nos altos dos seus 20 e poucos anos, gostaria de saber qual é a concepção que você tem hoje sobre o que é a vida. Ela é empatia. Todos os dias eu consegui me colocar no lugar do outro e a partir dali construir uma sociedade que ela seja coletiva, que ela respeite o meu próximo, que permita com que ele se desenvolva na sua plenitude e que, por mais que não seja o que eu convivo, o que eu acho que é certo ou errado, ou que talvez não é o que eu sou, mas que eu te respeite, que eu sempre tenha empatia pelo meu próximo. Você traz o conceito da empatia. Como, enquanto sociedade, Esther, nós poderemos desenvolvê-la? Eu acho que a empatia, ela tem que ser muito bem trabalhada na educação. Eu acredito que ela é a base de tudo ali. Quando na educação a gente trouxer o que é empatia, o que é esse respeito pelo próximo, a gente vai caminhar muito. Porque nós vamos estar trabalhando o nosso futuro. E eu acredito que as nossas crianças e os nossos jovens ainda dá tempo de consertar muita coisa. E eu acredito que perpassa pela empatia e perpassa por uma questão cultural, claro. A gente percebe que o discurso, né, as tratativas da educação estão muito presentes no seu discurso. Se hoje eu te desse a cadeira ou a pasta do Ministério da Educação desse país, quais seriam as suas ações, Esther, para começar a resolver questões que você aponta como sendo questões realmente pertinentes à nossa sociedade? Olha só, se eu fosse ministra da Educação... Anderson, eu acho que a gente tem que formar bons educadores.
Recentemente eu conheci uma escola aqui em Santa Bárbara que ela é baseada na educação construtivista. Então ela deixa o aluno no centro do aprendizado. Ele faz parte de todo esse processo. Então, assim, o aluno ele não é mais uma estatística, que ele tem que bater uma nota para conseguir tal investimento, porque tem que chegar lá no Estado Federal e não sei o quê. Não, ele é o centro, então ele é respeitado o momento dele. E é uma educação que ela é coletiva, então não tem essa rixa entre eles. Eu acredito nessa educação construtivista e acredito que os professores devem ser formados dessa forma. Eu acho que a educação lá precisa de bons investimentos, investimentos que cheguem no município, porque a gente vê uma realidade de investimentos do Estado, então o Estado ele dá conta do ensino dele, esse município fica abandonado, então assim, a gente tem falta de vaga em creche, falta de escola integral para as crianças poderem ficar. Eu acho que essa educação, esses investimentos devem vir para o município. E eu acho que a gente precisa de uma educação que ela faça essa gestão democrática, que entenda a nossa realidade, que trabalhe assuntos atuais, que prepare os alunos para a realidade mesmo. Eu acredito que seria isso. Falando em educação, quem são os educadores que te inspiram, Esther, e por quê? Educadores que me inspiram. Bom, eu acho que eu tenho que falar de Darcy Ribeiro. E tem uma mulher que ela me inspira muito. Ela é nossa secretária de educação aqui em Santa Bárbara, que é a Tânia Mara. Ela tem um trabalho excelente, com grande excelência. E eu sempre gosto de ouvir muito ela falar. Eu acho que a Tânia Mara era a pessoa que eu trocaria tudo para ficar uma tarde conversando com ela. Porque a gente vê, enquanto professora, que tem a sua história de vida e que consegue usar da educação para transformar a realidade. E ela tem a principal arma na mão, que é a educação. E ela é professora, então a pasta que ela ocupa hoje é de grande importância no nosso município, principalmente. Você ainda sonha ser secretária de educação nesta cidade, Esther? Não, eu acho que a minha área não é educação. Eu não sei ainda exatamente onde eu me encaixaria. Eu sei que eu quero trabalhar para o meu município. Eu quero trabalhar por Santa Bárbara, mas acho que a educação está muito em boas mãos. Ela tem que ficar na mão dos professores. E eu acho que eu posso ajudar a acrescentar enquanto aluna, eu falo do outro lado. A educação deve ficar nas mãos dos professores. Eu acho que eu gosto de ficar do lado de quem está cobrando, de quem está fiscalizando e de quem está querendo trazer projetos grandes para a nossa cidade. Esther, o tempo anda mais rápido do que a gente deseja e aí às vezes mais rápido do que a gente pensa que ele ande. Nesse sentido, eu gostaria muito, bom, primeiramente já te agradecer por ter aceito o convite e eu queria que você fizesse então as suas considerações finais em relação a tudo isso que a gente conversou aqui. Eu que agradeço o espaço, eu acredito que é um espaço extremamente democrático da gente dialogar. As pessoas estão nos ouvindo e a partir dali elas vão construir a opinião delas. Podem ser concordando comigo ou não, mas que a gente possa dialogar. Eu acredito que a gente vive um momento no nosso país que a gente tem que dialogar. E esse é um exemplo básico do que é dialogar. Não sei se você concorda com tudo que eu disse, mas eu sei que a gente conseguiu dialogar. E é esse caminho. Isso perpassa pelos nossos municípios, pelos nossos estados, chega no federal, mas principalmente que a gente entenda que existem pessoas e existem grupos que necessitam ser ouvidos. A gente precisa começar a encarar a questão dos negros, a gente precisa entender que o racismo tem matado a população negra, a gente precisa entender a questão, enquanto mulher, eu falo que a gente precisa entender as questões das mulheres e a gente precisa educar os nossos jovens para o futuro. É isso, a gente precisa começar a ouvir as minorias. Esther Moraes, mais uma vez, obrigado. Muito obrigada. Fiquei muito feliz com a entrevista, acrescentou muito para mim, foi muito nutritivo e sinta-se à vontade para voltar sempre a casa, sempre muito que achar. Obrigada, Anderson. É muito importante ter homens que usem do seu espaço de fala para que mulheres possam vir aqui falar. Eu que agradeço. Obrigada mesmo. Imagina, eu que agradeço. Obrigado, viu? Obrigadão, tchau, tchau. Você acabou de assistir mais uma edição do programa Empresários em Destaque. Esse conteúdo também será reproduzido no próximo domingo pela Rádio Brasil 690 a partir das 9h30 da manhã. Fique atento aos nossos canais para receber outros conteúdos. Um forte abraço e até mais.